A névoa densa envolvia as torres de pedra negra do castelo de Ebonrek, como se o próprio véu da lua cheia conspirasse para ocultar segredos ancestrais. O reino de Lupória, lar das matilhas Lycan mais antigas, estendia-se por vales sombrios e florestas onde as árvores sussurravam profecias ao vento noturno. Ali, o sangue das linhagens puras corria como rios de prata sob a pele dos lobos, ditando lealdades, uniões e destinos inexoráveis. Mas para Lirael, a viúva de olhos cinzentos como a geada de inverno, o peso dessa herança era uma corrente que ameaçava sufocá-la. Ela estava de pé na varanda alta do salão principal, o ar frio mordendo sua pele exposta sob o manto de veludo negro. Seus cabelos castanhos, outrora soltos como cascatas selvagens, agora estavam presos em um coque severo, marcado pelo luto que durava 7 luas. Seu marido Thorn, um beta leal da matilha de Ebonreach, havia perecido em uma emboscada nas fronteiras sombrias, vítima de rivais que cobiçavam as terras férteis do vale. Ele não fora rei nem alfa, mas sua ausência deixava um vazio que ecoava em cada batida do coração de Lirael. Aos 27 invernos, ela era jovem demais para ser viúva, bela demais para ser esquecida, e isso a aterrorizava. Do salão abaixo subiam vozes graves, como o rosnar distante de lobos em caçada. O conselho da matilha, composto por anciãos de peles envelhecidas e olhares afiados, pressionava por uma decisão. A viúva deve se unir novamente, declarara o Elder Harlan na reunião daquela manhã, sua voz rouca cortando o ar enfumaçado. As leis de Lupória são claras. Uma fêmea de linhagem forte não pode permanecer sozinha. O trono de Ebonreach precisa de herdeiros, e o reino de alianças. Lirael apertou os punhos contra a balaustrada de pedra fria, sentindo o latejar da raiva em suas veias. Alianças. Era assim que chamavam o destino de mulheres como ela. Peões em um jogo de poder, onde o cheiro de sangue e desejo se misturava ao perfume das flores noturnas. Thorn a escolhera por amor, não por estratégia, e em seus braços ela encontrara uma liberdade rara, um laço que transcendia as hierarquias Lycan. Mas agora, com sua morte, o conselho via nela uma oportunidade. Rumores corriam pelas matilhas. O rei Lycan, Darius, o soberano de todo Lupória, buscava consolidar seu domínio sobre as terras periféricas. Ebonreach era a chave, e Lirael, a cerradura. Um vento uivante varreu a varanda, carregando o aroma de pinheiros úmidos e terra remexida. Lá embaixo, na corte principal, tochas tremeluziam, iluminando as figuras reunidas. Lirael desceu as escadas em espiral, seus passos ecoando como sussurros de fantasma. O salão era um vasto antro de tapeçarias tecidas com fios de prata, retratando batalhas antigas, onde alfas uivavam sob luas vermelhas. No centro, uma mesa de carvalho escuro sustentava taças de vinho tinto, e os elders ergueram os olhos ao vê-la entrar. Lirael, disse Harlan, levantando-se com esforço, sua barba grisalha caindo como uma cascata de geada. Sua presença nos honra. Decidimos pelo bem da matilha. Ela parou à porta, os ombros retos, mas o coração martelando como tambores de guerra. Decidiram o quê, Elder? Meu futuro? Como se eu fosse uma caça a ser dividida? Os murmúrios cessaram. Harlan trocou olhares com os outros, seus olhos amarelados brilhando com a astúcia de um lobo velho. O rei Darius chegará ao amanhecer. Ele reivindica Ebonreach como parte de seu território unificado. Uma união com você selará a paz. Lirael sentiu um calafrio percorrer sua espinha, não de medo, mas de uma fúria primal que a fazia querer rosnar. Darius, o rei Lycan. Seu nome era sussurrado em todas as matilhas. Um alfa de linhagem imaculada, cujos olhos negros devoravam almas e cujas garras haviam rasgado inimigos em noites de lua cheia. Diziam que ele carregava a marca dos antigos, uma ferocidade que o tornava tanto salvador quanto tirano. Mas para Lirael, ele era apenas mais um rei, um predador em busca de troféus. Eu não quero outro rei, disse ela, a voz baixa e firme, ecoando no salão como um desafio. Thorn foi meu companheiro, não um título. Não me vendam como terras conquistadas. Harlan franziu a testa, aproximando-se dela com passos pesados.
As leis de Lupória não permitem fraqueza, Lirael. O laço de mate é sagrado, mas sem ele você é vulnerável. O rei oferece proteção, herdeiros fortes. Recusar é trair a matilha. Ela ergueu o queixo, sentindo o calor subir às bochechas. Uma mistura de luto e rebelião que a fazia tremer. Proteger? Ou possuir? Eu sei das histórias, Elder. Reis Lycan tomam o que querem, e o que resta é cinzas. Seus olhos varreram o salão, encontrando olhares de pena e desaprovação. Em seu peito, uma dor antiga se agitava. A memória de Thorn, seu toque gentil nas noites frias, o modo como ele a olhava, como se ela fosse a lua inteira. Como poderia substituí-lo por um estranho coroado? Antes que Harlan pudesse responder, um rugido distante ecoou das muralhas externas, seguido pelo som de cascos batendo na ponte levadiça. O conselho se agitou e um mensageiro irrompeu pela porta ofegante. O rei Darius. Ele chegou mais cedo, com sua guarda pessoal. O salão mergulhou em silêncio tenso. Lirael sentiu o ar se tornar mais pesado, carregado de um cheiro estranho, almíscar selvagem, misturado a algo mais profundo, como o chamado de uma matilha distante. Seu pulso acelerou, um instinto Lycan despertando contra sua vontade. Ela se virou para a entrada principal, onde as portas maciças se abriram com um gemido. E ali, sob o arco de pedra enfeitado com garras de lobo fossilizadas, surgiu ele, Darius, o rei Lycan. Alto como uma torre sombria, com ombros largos cobertos por uma capa de pele de urso negro, seus cabelos escuros caindo em ondas selvagens até os ombros. Seus olhos negros como a meia-noite varreram o salão com uma intensidade que fez o ar crepitar. Ele não sorria. Em vez disso, um rosnado sutil curvava seus lábios, revelando presas afiadas. Atrás dele, meia dúzia de guardas Lycan, transformados parcialmente, flanqueavam sua figura imponente. Lirael de Ebonrish. Sua voz ressoou, grave e aveludada, como o ronronar de um predador antes do bote. Ele avançou, ignorando o conselho, os olhos fixos nela como se o resto do mundo não existisse. Eu vim reivindicar o que é meu por direito de sangue e lua. Ela recuou um passo, o coração disparado, mas ergueu o olhar para encontrar o dele. Nesses olhos negros, algo se agitou, um reconhecimento primal, um laço que ela não queria admitir. O cheiro dele a envolvia agora, inebriante, despertando um calor proibido em seu ventre. Mas Lirael cerrou os dentes. Não cederia. Não a um rei. Reivindique terras se ousar, rebateu ela, a voz trêmula mas desafiadora. Mas eu não sou sua propriedade. Darius parou a poucos passos, inclinando a cabeça como se farejasse o ar. Um sorriso lento se formou em seus lábios, predatório e intrigado. Ah, viúva, você fala como se soubesse o que o destino reserva. Mas a lua revela tudo, no tempo certo. O conselho observava em silêncio, o ar carregado de tensão. Lirael sentia o peso de olhares, o pulsar da matilha ao seu redor, mas em seu interior uma tempestade se formava. Desejo negado, luto fresco e o terror de um laço que poderia destruí-la. A noite em Ebonrish mal começara, e já o rei Lycan havia mudado tudo. O salão de Ebonrish pulsava com uma energia primal, como se as paredes de pedra negra absorvessem o calor das emoções à flor da pele. As tochas nas paredes lançavam sombras dançantes, alongando as figuras dos elders em silhuetas espectrais, enquanto o aroma de cera derretida se misturava ao cheiro terroso da chuva que começava a cair lá fora. Lirael sentia o peito oprimido, o ar denso como a névoa que envolvia as torres. Darius estava ali, a meros passos de distância, sua presença dominando o espaço como uma tempestade iminente. Seus olhos negros a prendiam, não com raiva, mas com uma curiosidade feroz que a fazia questionar sua própria sanidade. Ele não se moveu imediatamente, permitindo que o silêncio se estendesse, quebrado apenas pelo crepitar das chamas e pelo tamborilar distante da chuva nas vidraças altas. Os elders se entreolharam, tensos, mas ninguém ousou interromper. Harlan pigarreou dando um passo à frente com a cautela de quem caminha sobre brasas. Majestade, bem-vindo a Ebonrish. A matilha se curva à sua vontade.
A viúva Lirael. Ela ainda lida com o luto de Thorn, mas as leis. Darius ergueu a mão, um gesto simples que silenciou o Elder como um trovão. Seus olhos não deixaram Lirael. As leis de Luporia são tecidas no sangue da lua, Harlan. Mas eu não vim para impor correntes frias. Vim por direito. Sua voz era um ronronar baixo, vibrando através do salão e ecoando no peito dela, despertando um tremor que Lirael atribuiu ao frio da noite. Ele avançou um passo, a capa de pele de urso roçando o chão de pedra polida, e o cheiro dele, almíscar selvagem misturado a pinho e algo metálico como sangue fresco, invadiu seus sentidos. Lirael recuou instintivamente, as costas tocando a borda da mesa de carvalho. Seus dedos se fecharam na madeira áspera, ancorando-a contra a onda de calor que subia por sua espinha. Direito, repetiu ela, a voz mais afiada do que pretendia, carregada de uma amargura que havia fermentado nas noites solitárias. Direito de um rei que nem conhece estas terras? Thorn morreu defendendo Ebonric das sombras que você ignora em seu trono distante, e agora você chega como um conquistador, reivindicando o que resta. Os lábios de Darius se curvaram em um sorriso que não alcançava os olhos, revelando o brilho sutil de presas sob a luz tremeluzente. Ele se aproximou mais, ignorando os sussurros dos Elders, até que o calor de seu corpo a envolvesse como uma manta invisível. Alto e imponente, ele a ofuscava, mas Lirael ergueu o queixo, recusando-se a ceder terreno. Em seus olhos negros, ela via reflexos de florestas sombrias, de uivos sob luas cheias que ecoavam promessas antigas. Algo nele a chamava, um puxão primal no fundo de sua alma laica. Mas ela o sufocou, lembrando o toque suave de Thorn, o modo como ele traçava linhas em sua pele nas noites de inverno, sussurrando que ela era livre. Thorn era um beta valente, murmurou Darius, sua voz baixando para um timbre íntimo, como se falasse apenas para ela. Eu o conheci nas fronteiras, anos atrás. Ele salvou minha vida em uma caçada contra os renegados das matilhas do norte. Por isso, Ebonric não cairá em mãos erradas, nem você. Ele estendeu a mão, não para tocá-la, mas para roçar os dedos no ar entre eles, como se testasse os limites de um laço invisível. O gesto enviou um arrepio por sua pele, um formigamento que se espalhou de seus braços ao ventre, acordando desejos que ela havia enterrado com o marido. Lirael engoliu em seco, o coração martelando como cascos em fuga. Você fala de honra, mas age como um lobo faminto. Eu não sou troféu para selar alianças. Eu não quero outro rei. As palavras saíram roucas, carregadas de uma vulnerabilidade que a envergonhava. Lágrimas quentes pinicaram seus olhos cinzentos, mas ela as conteve, erguendo uma muralha de orgulho. O conselho murmurava agora, olhares de reprovação caindo sobre ela como pedras, mas Lirael os ignorou. Sua mente vagava para as memórias. Thorn rindo em uma clareira iluminada pela lua, seus corpos entrelaçados na grama úmida, o laço de mate pulsando como uma chama eterna. Como poderia trair isso por um estranho, por mais que o cheiro dele a fizesse salivar? Darius inclinou a cabeça, farejando o ar com sutileza, seus olhos semicerrados como se decifrasse um enigma. Você cheira a luto e a fogo contido, Lirael. Mas há mais. O destino de Lupória não é ditado por vontades frágeis. Ele se virou ligeiramente para o conselho, sua postura mudando para uma autoridade inabalável. Preparem os aposentos reais. Eu ficarei até a próxima lua cheia. E convoquem a matilha para o ritual de juramento ao amanhecer. Ebonric se unirá a mim, por escolha ou por necessidade. Harlan assentiu rapidamente, gesticulando para os servos que se materializaram das sombras. Como ordenar, majestade? Mas seus olhos voltaram para Lirael, carregados de um aviso silencioso. Recuar ou arriscar o exílio. Enquanto o salão se esvaziava aos poucos, Darius se demorou, seus olhos ainda fixos nela. A chuva agora caía em cortinas grossas contra as janelas, transformando o mundo exterior em um borrão cinzento. Ele estendeu a mão novamente, desta vez tocando levemente o braço dela. Um contato breve, elétrico, que a fez ofegar. Sua pele era quente, como forjada no fogo de uma transformação,
E por um instante, Lirael viu flashes em sua mente. Visões de corridas pela floresta, uivos entrelaçados, um laço que transcendia a morte de Thorn. "Você não me conhece", disse ele, a voz um sussurro rouco que a envolveu como névoa. "Mas eu sinto você, viúva. O sangue da lua não mente. Descanse esta noite. Amanhã conversaremos de verdade." Lirael puxou o braço, o toque deixando uma marca ardente em sua pele. "Não há conversa que mude isso. Eu sou de Ebonhret, não de um rei." Mas enquanto ele se afastava, flanqueado por seus guardas, ela sentiu o vazio se aprofundar, um anseio proibido se enroscando em seu peito como vinhas selvagens. A porta se fechou atrás dele com um estrondo, e Lirael desabou em uma cadeira, as mãos tremendo. Fora o vento uivava através das florestas sombrias, carregando ecos de lobos distantes. A noite em Lupória era longa, e o rei Lycan havia plantado sementes de dúvida em seu coração. Como resistir a um laço que o destino tecia nas sombras? A chuva caía em lençóis incessantes sobre as muralhas de Ebonhret, transformando o pátio em um lamaçal escuro, onde as tochas sibilavam como serpentes agonizantes. Lirael vagava pelos corredores labirínticos do castelo, os pés descalços roçando o piso de pedra gelada, como se o frio pudesse apagar o fogo que Darius havia acendido em sua alma. Seu quarto, uma câmara modesta no ala leste, com tapeçarias desbotadas de caçadas ancestrais e uma lareira crepitante, parecia uma prisão agora. Ela se jogara na cama de dossel, o manto de veludo ainda envolvendo seu corpo, mas o sono fugia, perseguido por visões do rei Lycan, aqueles olhos negros que pareciam devorar segredos, o toque breve que deixara sua pele marcada como uma queimadura. O relógio da torre soou à meia-noite, um badalar grave que ecoou pelos salões vazios, e Lirael se ergueu, incapaz de suportar o silêncio opressivo. Vestiu um robe simples de linho cinzento, os cabelos soltos caindo em ondas úmidas sobre os ombros, e saiu para o jardim interno, um oásis sombrio cercado por trepadeiras espinhosas e fontes que murmuravam como espíritos ancestrais. A lua, velada pela tempestade, filtrava uma luz prateada através das nuvens, tingindo as folhas de um brilho etéreo. O ar cheirava a terra molhada e flores noturnas, um perfume que sempre a acalmara nas noites com Thorn, quando eles se perdiam em abraços sob as estrelas. Mas naquela noite, o jardim não oferecia paz. Um vulto se materializou das sombras perto da fonte central, alto e imóvel, como uma estátua de obsidiana. Darius. Ele estava sem a capa, a camisa de linho negro colada ao torso largo pela umidade, delineando músculos forjados em batalhas e transformações Lycan. Seus cabelos escuros grudavam na testa, e ele segurava uma taça de vinho, os olhos fixos na água agitada pela chuva, como se buscasse respostas nas ondulações. Lirael congelou, o coração disparando em um ritmo selvagem. "O que faz aqui, majestade? Os aposentos reais não bastam para um rei?" Ele virou-se devagar, o movimento fluido como o de um lobo farejando presas. Um sorriso sutil curvou seus lábios, revelando o brilho de presas afiadas à luz fraca. "O castelo é pequeno para segredos tão grandes, viúva, e o vinho dos Elders é fraco demais para afogar dúvidas." Ele ergueu a taça em um brinde irônico, mas seus olhos a percorreram com uma intensidade que a fez corar, traçando o contorno de seu robe úmido contra a pele. "Você também não dorme? O luto ou o medo?" Ela cruzou os braços, aproximando-se da fonte para mascarar o tremor em suas pernas. A chuva fina molhava seu rosto, misturando-se às lágrimas que ela se recusava a derramar. "Nenhum, nem outro. Apenas a raiva de ser caçada em minha própria casa." Seus olhos cinzentos encontraram os dele, desafiadores, mas o cheiro dele, almíscar primal, agora misturado à umidade da terra, invadiu suas narinas, despertando um calor traiçoeiro em seu ventre. Era como se o laço Lycan, dormente desde a morte de Thorn, se agitasse, puxando-a para ele contra sua vontade. Darius deu um passo à frente, a água da fonte espirrando levemente sob seus pés. "Raiva é o manto dos feridos, Lirael. Eu sinto o seu cheiro,
Luto fresco, mas também algo mais antigo, como uma ferida que nunca cicatrizou. Ele parou perto dela, próximo o suficiente para que o calor de seu corpo cortasse o frio da noite. Seus dedos roçaram o braço dela novamente, desta vez deliberadamente, traçando uma linha lenta da curva do cotovelo ao pulso. O toque era elétrico, enviando ondas de desejo proibido por sua espinha, e Lirael ofegou recuando contra a borda da fonte. "Não me toque", sussurrou ela, a voz rouca, carregada de uma mistura de fúria e anseio. "Você não sabe nada de mim. Thorne era meu mate, meu tudo. Ele me via além das leis da matilha, além do sangue real. Você é só poder e conquistas." Os olhos de Darius escureceram, um rosnado baixo vibrando em seu peito, mas não de raiva. Era algo mais profundo, como o chamado de uma matilha unida. Ele largou a taça na borda da fonte, o vinho tinto escorrendo como sangue, e inclinou-se para ela, as mãos apoiadas ao lado de seu corpo, prendendo-a sem tocá-la. Seu rosto estava a centímetros do dela, o hálito quente roçando sua pele. Thorne era um bom homem, mas ele não era o destino, Lirael. Eu sinto você no meu sangue, desde o momento em que entrei no salão. O laço da lua não mente, é mais forte que lutos ou tronos. Sua voz baixou para um murmúrio sedutor, as palavras tecendo uma teia ao redor dela. "Diga-me, viúva, por que seu corpo treme assim? Por medo? Ou por algo que você enterrou com ele?" Lirael sentiu as lágrimas quentes finalmente escaparem, traçando caminhos pelo rosto molhado pela chuva. O toque dele, mesmo ausente agora, queimava em sua memória, e memórias de Thorne se entrelaçavam com visões novas. Darius correndo ao seu lado pela floresta, seus corpos se fundindo em uma dança primal sob a lua. "Eu não quero isso", confessou ela, a voz quebrando, as mãos pressionando o peito dele para empurrá-lo, mas em vez disso, sentindo os batimentos fortes de seu coração Lycan. "Eu não quero outro rei. Thorne me deu liberdade, não correntes. Você me destruiria." Ele capturou uma de suas mãos, pressionando-a contra seu peito, onde o calor de sua pele pulsava como uma chama viva. "Destruir? Não, Lirael. Eu te libertaria." Seus lábios roçaram a têmpora dela, um beijo fantasma que a fez arquear involuntariamente, um gemido escapando de sua garganta. O desejo era uma torrente agora, sensual e incontrolável, misturando-se ao luto como veneno doce. Mas antes que pudesse ceder, um rugido ecoou das muralhas. O som de guardas em alerta, vozes gritando sobre intrusos nas fronteiras. Darius se endireitou, os olhos flamejando com fúria protetora. "Renegados!" rosnou ele, puxando-a para si em um abraço breve, possessivo. "Fique aqui, eu cuido disso." Ele se afastou, transformando-se parcialmente em um instante, presas alongadas, garras brilhando, e desapareceu nas sombras do jardim, uivando uma ordem para sua guarda. Lirael desabou contra a fonte, o corpo trêmulo, o coração dilacerado entre o passado e o puxão irresistível do presente. A chuva intensificou lavando suas lágrimas, mas não a semente de dúvida que Darius plantara. Fora, os uivos da matilha se erguiam, ecoando pela noite de Lupória, e ela soube que a tempestade mal começara. O rei Lycan a reivindicava, e parte dela, contra toda lógica, ansiava por se render. A aurora raiava pálida sobre as muralhas de Ebonhret, tingindo o céu de um cinza chuvoso que se misturava ao lamaçal do pátio. Os uivos da noite ecoavam ainda em seus ouvidos. Um coro selvagem de fúria e lealdade que havia agitado a matilha inteira. Lirael não havia dormido. Em vez disso, passara as horas remanescentes da tempestade encolhida na borda da fonte do jardim, o hobby encharcado colado à pele como uma segunda camada de arrependimento. O toque de Darius queimava em sua memória, o calor de seu peito sob sua palma, o sussurro de seus lábios contra sua têmpora, e ela o odiava por isso. Odiava como ele havia desenterrado desejos que ela jurara sepultar com Thorne, como um laço primal se enroscava em seu ventre, puxando-a para o abismo. Agora, com o sol lutando para romper as nuvens, ela se ergueu, os músculos doloridos pelo frio.
O castelo fervilhava de atividade. Servos corriam com bandagens e armas, enquanto guardas Lycan, ainda com garras retraídas e presas marcando seus rostos, relatavam a batalha. Os renegados, uma matilha exilada das fronteiras norte, faminta por terras, haviam escalado as muralhas sob a cobertura da chuva, mas a chegada de Darius os transformara em presas fáceis. Ele os liderara pessoalmente, seu uivo comandando a defesa como um trovão ancestral. Lirael sentiu um aperto no peito ao imaginar isso. O rei, feroz e invencível, derramando sangue por Ebon-Riach. Por ela? Ela seguiu o burburinho até o pátio principal, onde o ar cheirava a ferro e terra revirada. Corpos de renegados jaziam empilhados perto da ponte levadiça. Suas formas Lycan retorcidas em agonia final, enquanto os sobreviventes da matilha de Ebon-Riach lambiam feridas sob o olhar atento dos Elders. Harlan estava lá, a barba grisalha salpicada de lama, coordenando a limpeza com voz rouca. Seus olhos encontraram os dela, carregados de uma mistura de alívio e censura. A viúva acordada cedo. O rei salvou-nos esta noite, mas o custo foi alto. 2 betas perdidos. Lirael engoliu o nó na garganta. O luto por Thorn se entrelaçando ao medo novo. Onde ele está? Sua voz saiu mais urgente do que pretendia, traindo o anseio que ela mal admitia. Harlan apontou para as escadarias que levavam às dependências inferiores, uma área reservada para os feridos. Nas câmaras de cura. Um arranhão profundo no ombro, mas ele recusa repouso. Insiste em ver a matilha ao amanhecer, como prometeu. O Elder hesitou baixando a voz. Cuidado, Lirael. O laço que ele sente é perigoso. Pode forçá-la a escolhas que o coração ainda nega. Ela ignorou o aviso, descendo as escadas em espiral com passos apressados. O ar ali embaixo era úmido e carregado de ervas medicinais. Sálvia e raiz de lua, usadas para fechar feridas Lycan mais rápido que qualquer poção humana. As câmaras eram cavernas esculpidas na rocha, iluminadas por cristais luminescentes que pulsavam como veias de prata. No centro de uma delas, Darius estava sentado em um banco de pedra, a camisa rasgada revelando o torso marcado por cicatrizes antigas e o ferimento fresco, uma garra profunda que sangrava devagar, apesar das bandagens improvisadas. Seus guardas haviam saído, deixando-o sozinho, e ele ergueu os olhos negros ao ouvi-la entrar, o rosto endurecido pela dor, mas os lábios curvando-se em um sorriso cansado. Viúva, murmurou ele, a voz rouca como cascalho sob patas. Você veio. Pensei que fugiria para as sombras do jardim. Lirael parou na entrada, o coração martelando. Ele parecia menor ali, vulnerável sem a capa de rei, o suor misturando-se ao sangue em sua pele bronzeada. Mas o cheiro dele, almíscar selvagem agora tingido de cobre, a atingiu como uma onda, despertando aquele puxão inevitável no fundo de sua alma. Eu ouvi os uivos. Você lutou por Ebon-Riach. Por quê? Não é sua ainda. Ele riu baixinho, um som que vibrou em seu peito, e estendeu a mão, convidando-a a se aproximar. Relutante, ela o fez, sentando-se ao lado dele no banco frio. O calor de seu corpo a envolveu novamente, contrastando com a umidade da câmara. Porque é meu dever, Lirael, e porque você está aqui. Os renegados cobiçam estas terras a luas, mas eu o sinto farejando algo mais. O sangue puro da linhagem de Ebon-Riach. Seu sangue. Seus olhos a percorreram, intensos, traçando o contorno de seu robe seco agora, mas ainda marcado pela chuva da noite. Eu não vim só por alianças. Senti você antes mesmo de pisar no salão. O laço da lua. Ele me chamou através das florestas. Ela estremeceu, os dedos se fechando no colo para resistir ao impulso de tocá-lo. Laço? É uma maldição, não um dom. Thorn era meu mate verdadeiro, Darius. Seu toque, seu cheiro. Era paz. Não essa fúria que você desperta em mim. Lágrimas pinicaram seus olhos cinzentos, e ela as piscou para longe, odiando a fraqueza. Memórias inundaram. Thorn curando suas feridas menores com beijos suaves, rindo de suas teimosias. Mas agora, ao lado de Darius, sentia um vazio diferente, um anseio que doía como garras no peito. Ele se inclinou para ela,
ignorando a dor no ombro, e capturou sua mão, pressionando-a contra o ferimento. O sangue quente umedeceu sua palma, e Lirael ofegou, mas não recuou. Sinta isso, Lirael. Eu sangro por você, como Thorne sangrou pela matilha, mas eu não sou ele. Eu sou o rei que entende a perda. Perdi minha mate anos atrás nas guerras do norte. Ela era beta, como ele, e o conselho me forçou a esquecê-la por alianças. Eu sei o que é carregar o luto como uma corrente. Sua voz baixou, rouca e íntima, os olhos negros suavizando pela primeira vez, revelando camadas de dor que o tornavam humano, ou Lycan, demais. Eu não quero te possuir, quero te libertar desse peso. Deixe-me mostrar. O ar entre eles crepitou, carregado de tensão sensual. Darius puxou-a mais perto, seus lábios roçando os dela em um beijo hesitante, exploratório, que se aprofundou quando ela não resistiu. Era fogo e mel, o gosto de vinho e sangue misturando-se, e Lirael se rendeu por um instante, as mãos subindo para enredar em seus cabelos escuros, sentindo o pulsar de seu laço como uma batida compartilhada. O desejo a consumia, quente e proibido, seus corpos se moldando um ao outro no banco de pedra, o ferimento esquecido na urgência do momento. Mas então, vozes ecoaram do corredor. Harlan e o conselho aproximando-se com passos pesados. Lirael se afastou abruptamente, o rosto corado, o peito arfando. Não, sussurrou ela, levantando-se trêmula. Isso não muda nada. Eu não quero outro rei. Não ainda. Seus olhos encontraram os dele cheios de confusão e fogo residual. Darius assentiu devagar, o sorriso predatório retornando, mas agora tingido de compreensão. O tempo da lua revelará a viúva, mas os renegados não acabaram. Eles voltarão, e quando o fizerem, você verá que o laço nos une contra as sombras. Enquanto o conselho entrava, Lirael saiu correndo para o ar fresco do pátio, o coração em guerra. O beijo a marcara mais que qualquer garra, plantando sementes de rendição em sua alma relutante. Fora, as florestas de Lupória sussurravam promessas sombrias, e ela soube que a verdadeira batalha, pela liberdade, pelo amor perdido e pelo novo, mal começara. O sol do meio-dia filtrava através das nuvens remanescentes, lançando uma luz opaca sobre as florestas sombrias que circundavam Ebonric. As árvores antigas, com troncos retorcidos como garras de lobos ancestrais, sussurravam segredos ao vento, carregando o cheiro de folhas úmidas e terra fértil. Lirael cavalgava à frente da comitiva, o cavalo negro pisando firme no caminho de cascalho que serpenteava para as fronteiras do vale. Seu manto cinzento ondulava como uma bandeira de luto, mas por baixo, o coração batia com uma fúria contida, misturada ao eco do beijo que havia trocado com Darius nas câmaras de cura. Aquele toque, quente, urgente, como uma marca de ferro em brasa, a perseguia, um lembrete de que o laço Lycan não se curvava a vontades humanas. O conselho havia insistido no ritual de juramento ao amanhecer, mas Lirael recusara comparecer, alegando fadiga do luto. Em vez disso, pedira para inspecionar as fronteiras, onde os renegados haviam atacado. Harlan, com relutância, permitira, flanqueado por meia dúzia de betas da matilha, seus olhares protetores, mas carregados de dúvida. Cuidado com as sombras, viúva, alertara o Elder antes de partirem. O rei sente o laço, mas você ainda carrega o peso de Thorne. Não desperdice a lealdade da matilha por teimosia. Ela ignorara as palavras, guiando o grupo para o limite do território, onde o vale se abria em uma clareira cercada por penhascos rochosos. O ar ali era mais frio, carregado de um cheiro metálico, resquícios de sangue da batalha noturna. Corpos de renegados haviam sido removidos, mas as marcas de garras sulcavam a terra, e pegadas profundas testemunhavam a fúria da defesa. Lirael desmontou, os dedos traçando uma cicatriz no solo, o peito apertado pela memória de Thorne. Ele havia patrulhado ali anos antes, rindo de seus medos, prometendo que Ebonreach era inexpugnável. Agora, com Darius no castelo, tudo parecia frágil, como se o destino tecesse teias para prendê-la.
Um uivo distante ecoou das colinas, baixo e ameaçador, fazendo os cavalos relincharem inquietos. Os betas se agitaram, garras se estendendo parcialmente, olhos amarelados varrendo as árvores. Renegados farejando, murmurou um deles, um jovem chamado Ren, cuja pelagem escura brilhava ao sol. Eles testam nossas fraquezas desde a morte de Thorn. Lirael ergueu o queixo, sentindo o instinto Lycan pulsar em suas veias. Então mostrem que Ebonreach não fraqueja. Sigam-me. Ela avançou para a linha das árvores, o coração acelerado, mas uma presença maior a deteve. Um cheiro familiar invadiu o ar, almíscar selvagem, misturado a sangue seco e pinho. E antes que pudesse reagir, Darius surgiu da floresta adjacente, montado em um garanhão cinzento, sua figura imponente como uma sombra viva. O ferimento no ombro estava enfaixado sob a camisa de linho, mas ele cavalgava sem esforço, os olhos negros fixos nela com uma intensidade que a fez corar. Majestade, disse Ren curvando a cabeça, mas Darius o ignorou, desmontando com graça felina e aproximando-se de Lirael. Os betas recuaram instintivamente, respeitando a autoridade do rei, deixando-os em um círculo de tensão palpável. Você foge do ritual para caçar fantasmas? Perguntou ele, a voz grave ecoando como um rosnado suave. Seus cabelos escuros caíam soltos, emoldurando o rosto marcado pela batalha, e o suor perlava sua testa, realçando o contorno de músculos tensos. Ele parou perto dela, próximo o suficiente para que o calor de seu corpo cortasse o vento frio, despertando aquele formigamento familiar em sua pele. Lirael cruzou os braços, recusando-se a recuar, embora o cheiro dele a envolvesse como uma névoa sedutora. Fantasmas? Como o de Thorn que você invoca para justificar sua reivindicação. Eu vim ver o que os renegados deixaram, as cicatrizes que sua proteção ainda não apagou. Suas palavras saíram afiadas, mas tremiam com a vulnerabilidade do beijo não esquecido, o modo como seus lábios haviam se moldado aos dela, prometendo um fogo que ela temia. Darius inclinou a cabeça, farejando o ar entre eles, os olhos semicerrados como se decifrasse os segredos de sua alma. Eu não invoco mortos, Lirael. Eu os honro. Thorn morreu como um guerreiro, mas os renegados voltam porque sentem fraqueza, a sua recusa em unir forças. Ele estendeu a mão, roçando os dedos no braço dela, um toque leve que enviou ondas de calor por sua espinha, acordando desejos reprimidos. Sinta isso. O laço pulsa aqui, no sangue da lua. Não é posse, é sobrevivência. Ela puxou o braço, mas o gesto foi fraco, traído pelo tremor em suas pernas. Sobrevivência? Para você, talvez. Para mim é outra corrente. Eu não quero outro rei, Darius. Thorn me deu escolha, não ordens. Seu beijo foi um erro, uma fraqueza da noite. Mas enquanto falava, memórias inundavam. O gosto dele, salgado e urgente, contrastando com a gentileza de Thorn, mas acendendo algo primal, uma paixão que a aterrorizava por sua intensidade. Um rugido irrompeu das árvores, cortando o ar como uma lâmina. Renegados, meia dúzia, formas Lycan semi-transformadas, peles esfarrapadas e olhos vermelhos de fome, saltaram da cobertura foliar, garras estendidas, uivando uma caçada voraz. Os betas de Ebonreach se posicionaram, rosnando em defesa, mas os atacantes eram rápidos, visavam Lirael diretamente, como se soubessem de sua importância. Darius agiu primeiro, transformando-se em um borrão de fúria. Presas alongadas, garras brilhando, ele derrubou o líder com um golpe preciso, o sangue espirrando na terra. Protejam a viúva, ordenou ele, sua voz um trovão que uniu a matilha. Lirael sacou a adaga de prata de sua bota, o coração disparado, e cortou o ar contra um renegado que se aproximava, suas garras roçando seu ombro e rasgando o manto. A dor ardia, mas ela revidou, o instinto Lycan fluindo como veneno doce. No caos, Darius lutava como uma tempestade, seu corpo movendo-se com graça letal, protegendo-a sem hesitar. Um renegado a atingiu pelas costas, mas ele interveio, rasgando o inimigo e puxando-a para si em um abraço feroz, o peito arfando contra o dela.
Fique comigo, rosnou ele, os olhos negros flamejando com algo além da batalha. Posse, desejo, uma vulnerabilidade crua. Seu toque, agora sujo de sangue, era possessivo, e Lirael sentiu o laço se apertar, um puxão que a fazia ofegar, o corpo respondendo apesar da mente. Os betas subjugaram os restantes, uivos de vitória ecoando pela clareira, mas o custo foi visível. Ren sangrava no flanco e 2 outros jaziam feridos. Darius soltou Lirael devagar, os olhos percorrendo o arranhão em seu ombro, a fúria dando lugar a uma ternura inesperada. Você luta como uma rainha, não como uma viúva relutante. Ele rasgou um pedaço de sua própria camisa, pressionando-o contra a ferida dela com gentileza surpreendente, os dedos traçando a pele exposta, enviando arrepios sensuais que se misturavam à dor. Lirael encontrou seu olhar, o peito subindo e descendo, o cheiro dele, suor, sangue, almíscar, inebriante. Por quê? Por que arriscar tudo por mim quando eu nego o laço? Sua voz saiu rouca, carregada de lágrimas não derramadas, o conflito rasgando-a por dentro. Ele se aproximou, os lábios roçando sua orelha, em um sussurro íntimo, o hálito quente contra sua pele. Porque eu entendo agora, Lirael, se eu não quero outro rei não é rejeição a mim, é medo de perder a si mesma novamente. Thorne te deu paz, mas eu te dou força. O laço não é corrente, é a lua nos unindo contra a escuridão. Seus olhos suavizaram, revelando cicatrizes emocionais que espelhavam as dela, e por um instante ela viu o homem além do rei. Um lobo solitário, marcado por perdas. Os betas se aproximaram, interrompendo o momento, mas Lirael não recuou. Enquanto retornavam ao castelo, o sol se pondo em tons de sangue sobre as florestas, ela cavalgava ao lado de Darius, o silêncio entre eles carregado de promessas não ditas. O arranhão doía, mas o fogo em seu ventre era pior. Um desejo que crescia, tecendo lealdade e paixão em um laço inescapável. Os renegados haviam sido repelidos, mas a verdadeira ameaça pairava no horizonte. A lua cheia se aproximava, e com ela, o destino que poderia redimi-los ou destruí-los. Lirael apertou as rédeas, o coração dividido, mas, pela primeira vez, a resistência fraquejava, sussurrando que talvez, só talvez, outro rei pudesse ser o começo de sua liberdade. A lua cheia se erguia sobre as torres de Ebonrich, como uma sentinela prateada, banhando as florestas sombrias em um brilho etéreo que fazia as folhas sussurrarem promessas ancestrais. O ar da noite estava carregado de umidade fresca, misturado ao perfume de pinheiros e terra remexida, enquanto o vento uivante carregava ecos distantes de matilhas unidas. Lirael estava na varanda alta do castelo, o mesmo lugar onde tudo começara dias antes, mas agora o peso em seu peito era diferente. Não mais uma corrente de luto puro, mas uma teia entrelaçada de desejo e dúvida. O arranhão em seu ombro latejava sob as bandagens, uma lembrança da batalha na fronteira, mas era o fogo que Darius acendera em sua alma que a consumia. Ela vestira um gaun simples de seda cinzenta, os cabelos soltos caindo como uma cascata selvagem até a cintura, capturando a luz lunar em fios prateados. O conselho havia se reunido no salão abaixo para o ritual final de juramento, mas Lirael não descera. Em vez disso, olhava para o horizonte, onde as sombras das árvores dançavam como lobos em caçada. Os renegados haviam sido repelidos, mas rumores corriam. Uma matilha maior se aproximava, atraída pelo caos de Ebonrich e pelo sangue puro da linhagem dela. E Darius? Ele havia esperado, paciente como um predador, dando-lhe espaço para processar o beijo na câmara de cura e o toque na clareira. Mas a lua cheia não esperava por corações relutantes. Ela forçava revelações, laços que se entrelaçavam como raízes profundas. Um passo suave atrás dela a fez virar, o coração acelerando. Darius surgiu das sombras da porta, sem a capa real, apenas uma túnica negra que se moldava ao seu torso largo, marcado por cicatrizes que contavam histórias de guerras e perdas. Seus olhos negros brilhavam sob a luz da lua, fixos nela,
com uma intensidade que a prendia, como se o mundo se resumisse àquele instante. O ferimento em seu ombro havia cicatrizado parcialmente, graças às ervas Lycan, mas ele se movia com uma graça fluida. O cheiro dele, almíscar primal agora tingido de sândalo e luar, invadindo seus sentidos e despertando um tremor em seu ventre. Lirael, murmurou ele, a voz grave como o ronronar de um lobo antes da transformação, ecoando no ar fresco. Ele parou a uma distância respeitosa, as mãos ao lado do corpo, mas o ar entre eles crepitava com tensão não resolvida. A lua nos chama. O ritual espera, mas eu vim por você, não pela matilha. Ela ergueu o queixo, os olhos cinzentos refletindo a prata lunar, mas o pulso em seu pescoço traía o conflito. Ritual? Para selar o que eu ainda nego. Você luta por Ebon Reach, arrisca sua vida por mim, mas não entende. Eu não quero outro rei porque Thorne não era um título. Ele era minha escolha, minha paz em um mundo de garras e leis. Você me oferece força, mas e se for só outra prisão disfarçada de laço? Darius deu um passo à frente, o vento agitando seus cabelos escuros, e estendeu a mão, não para tocá-la, mas para traçar o ar perto de seu rosto, como se sentisse o calor de sua pele. Seus olhos suavizaram, revelando uma vulnerabilidade que o tornava menos rei e mais lobo ferido. Eu entendo agora, viúva. Nas noites solitárias no meu trono, eu carregava o fantasma da minha mate perdida, uma beta como Thorne, roubada pelas guerras que eu não pude impedir. O conselho me forçou a alianças frias, a uniões sem alma, e eu me tornei o tirano que as matilhas temem. Mas você, seu não é rejeição a mim. É o grito de uma mulher que teme perder o que resta de si mesma. Eu não vim para possuir. Vim para compartilhar o fardo. As palavras dele a atingiram como uma brisa quente, desarmando suas defesas. Lirael sentiu lágrimas quentes pinicar em seus olhos, mas desta vez não as conteve. Elas escorreram, traçando caminhos pelo rosto, misturando-se ao orvalho da noite. O laço Lycan pulsava agora, um chamado primal que vibrava em seu sangue, puxando-a para ele como a maré para a lua. Então por quê? Por que o destino nos une assim quando meu coração ainda sangra por ele? Ele se aproximou mais, finalmente tocando-a, os dedos roçando sua bochecha com uma gentileza que contrastava com sua força, limpando as lágrimas com o polegar. O contato era elétrico, enviando ondas de calor por sua pele, acordando um desejo sensual que a fez ofegar. Porque o laço não apaga o passado. Ele o honra e constrói sobre ele. Sinta isso, Lirael. Ele guiou a mão dela para seu peito, onde o coração batia forte, sincronizando-se ao dela em um ritmo compartilhado. O calor de sua pele sob a túnica a queimava, e ela não recuou, os dedos explorando involuntariamente os contornos de seus músculos, sentindo as cicatrizes como mapas de uma jornada paralela à dela. A lua atingiu o zênite, e um uivo coletivo subiu das florestas, a matilha de Ebonheart, unida ao chamado do rei. Mas antes que pudessem descer, um rugido irrompeu das muralhas distantes. Os renegados, uma horda maior, liderada por um alfa exilado, cujos olhos vermelhos brilhavam com vingança. Gritos ecoaram do pátio, o clangor de armas misturando-se a rosnados ferozes. Darius se endireitou, os olhos flamejando, mas Lirael agarrou seu braço, o medo dando lugar a uma determinação nova. Vá, disse ela, a voz firme apesar do tremor. Mas não sozinho. Ebon Reach é minha também. Ele assentiu, um sorriso predatório curvando seus lábios, e juntos desceram as escadas em espiral, transformando-se parcialmente no caminho, presas alongadas, garras brilhando sob a luz lunar. No pátio, o caos reinava. Betas da matilha lutavam contra os invasores, sangue espirrando na pedra, enquanto Harlan coordenava a defesa com uivos roucos. Os renegados visavam o centro do castelo, farejando o sangue puro de Lirael como um troféu. Darius liderou a carga, seu corpo uma força imparável, derrubando inimigos com golpes precisos que ecoavam sua fúria protetora. Lirael lutava ao seu lado, a adaga em uma mão e garras na outra, o laço os unindo em uma dança sincronizada.
Ele bloqueava um ataque pelas costas dela. Ela revidava contra um que o flanqueava. O ar cheirava a sangue e suor. O chão escorregadio com a carnificina. Mas em meio ao perigo algo se rompeu dentro dela. O medo de perder a si mesma se transformava em empoderamento. O toque dele em batalha, um lembrete de que o laço era liberdade compartilhada. O alfa renegado avançou, uma besta colossal de pelagem cinzenta e cicatrizes antigas, mirando Lirael com um rosnado que abalou as muralhas. Darius interceptou, os dois colidindo em um emaranhado de garras e presas, rolando pela lama enquanto a matilha os cercava. Lirael não hesitou, saltou sobre o inimigo, cravando as garras em seu flanco, o sangue quente jorrando. Juntos eles o subjugaram, o uivo de vitória de Darius ecoando como um hino à união. Quando o último renegado caiu, o pátio silenciou, ofegante e exausto. A matilha uivou em uníssono, reconhecendo o rei e sua companheira. Darius, coberto de sangue mas ileso, puxou Lirael para si, os lábios encontrando os dela em um beijo profundo, possessivo, sob o olhar da lua. Era fogo e redenção, o gosto de batalha misturando-se a um desejo que finalmente se rendia. Suas mãos exploraram as curvas dela através da seda rasgada, um toque sensual que prometia noites de paixão primal, enquanto o laço se selava, pulsando como uma chama eterna. Eu entendo agora, sussurrou ele contra sua boca, os olhos negros cheios de uma ternura feroz. Você não queria outro rei, queria um igual. E eu sou isso, Lirael. Seu mate, seu protetor, seu fogo. Ela sorriu pela primeira vez em luas, as lágrimas de alívio escorrendo enquanto se moldava a ele, o corpo respondendo com um calor que apagava o luto. Sim, Darius, o laço nos libertou. Enquanto a matilha se reunia ao redor, o conselho curvando-se em aceitação, Ebonhrit renascia sob a lua cheia, não como um reino conquistado, mas como um lar unido por amor e força. As florestas sussurravam aprovações, e Lirael, pela primeira vez, uivou ao lado de seu rei, o coração pleno em um mundo de sombras e luz.